Mas aqui, tô chegando, tá? Só vou abastecer aqui, colocar uma gasolina e já estamos chegando aí. Beijo! Que demora é essa? Combinado não era 19 horas. Com a produção, deu tudo certo. Vambora. Bora que a noite tá só começando. Carregada, tá? Vai! Jéssica, o que que você tá aprontando? Eu já te falei, eu não quero arrumar confusão pro meu lado. Santa Fafá, fica tranquila. Eu sei que hoje é seu primeiro dia no ramo, mas vai dar tudo certo. Cola em mim que é sucesso. E outra, você vai amar tudo isso, ainda mais que você vai amar, ó, o dinheiro, tá? Escuta aqui, eu só tô nessa porque eu tô apertada. E só eu sei o que que eu tô passando, tá? Tá bom. Amiga, agora é trabalho sério, tá? Vou te dar aqui 3 pacotinhos. Você vai guardar eles como se fosse a sua vida. Entendeu? Tá vendo aquelas 3 mulheres lá? Você vai entregar os 3 pacotes pra ela. Pega o dinheiro e me encontra lá dentro, tá bom? Ai, Jéssica, pelo amor de Deus. Eu sou desajeitada. Olha pra minha cara, é óbvio que as pessoas vão perceber. Respira comigo, vamos. Leva o pacote, entrega pra elas, pega o dinheiro e me encontra lá dentro. Só isso, tá bom? Vou entrar. Ai, tá. Tchau. Bom. Qualquer coisa me manda mensagem. Tchau.
Ai, amiga, que tá top demais. Deu tudo certo lá? Jéssica, olha, isso não tá certo. Deu tudo certo ou não? Amiga, olha quem tá aqui. O Ricardo. Ai, meu Deus do céu, é hoje que Jéssica fica doida mesmo. Oi, gente! Eu sou a Mai. Eu sou a Gabi. E nós trouxemos uma música muito especial pra vocês. Com vocês, Diretoria. Hoje ninguém vai ficar em casa. As traídas, iludidas e as desapegadas. Não tem recaída nem saudade. A diretoria hoje vai chutar o balde. Mulherada unida pra curtir a vida, não deve nada a ninguém. Se é casada ou solteira, se é da bagaceira, se tá na sofrência, só vem. As amigas e é fechamento, o que vamos fazer? Vamos sair zoar, beber. Hoje todo mundo pira. Chegou a diretoria, só as passa e as amigas. Hoje é só diretoria. Hoje todo unida pra curtir a vida, não deve nada a ninguém. Se é casada ou solteira, se é tá bagaceira, se tá na sofrência, só vem. As amigas que é fechamento, o que vamos fazer? Vamos sair zoar, beber. Hoje todo mundo pira. Chegou a diretoria, só as passa e as amigas. Hoje é só diretoria. Hoje todo mundo amiga, mas Gabi já é um sucesso. Aqui, vamos lá tomar um álcool, que eu até me empolguei. Oi, querida, tudo bem? Aqui, me vê 6 doses da melhor tequila que você tiver aí, tá? Jéssica, eu não quero beber. Eu não tô acostumada. E eu nunca bebi Requita. Que requita, amiga, é tequila. Aqui, fica tranquila que hoje a gente vai beber só pra comemorar todas as suas primeiras vezes de hoje, tá? E aqui, a tequila depois de hoje vai ser sua melhor amiga. Fica tranquila. Vamos! Amiga, isso aqui não bateu bem, não. Calma, amiga. É só tomar mais 3, assim, ó. Você vai ficar no grau, peraí. Chega. Já deu. Não dá. Quer que eu vou no banheiro com você, Santa Papá? Não. Só me espera, tá? Eu não demoro. O que eu tô fazendo da minha vida? O que que tá acontecendo, Fatinha?
Eu sou uma mentira. Eu sou uma farsa. Eu não tenho nada. O que você e ele quer de mim? Me fala. Por favor, me fala. Hein?